Bem-vindo, Virgem! Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 14 de março de 2024, em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Vamos começar! Hoje, querido Virgem, o universo lhe envia uma mensagem poderosa de crescimento e alinhamento pessoal. Neste dia, você é chamado a refletir profundamente sobre as experiências que está vivendo, entendendo que cada uma delas é uma lição vital no seu caminho para a autodescoberta e evolução. É um dia para se distanciar das rotinas e dar-se espaço para marinar nas suas experiências, permitindo-se perceber o que deve fazer a seguir. O espírito lembra você da importância de permanecer fiel a si mesmo, mesmo diante de adversidades ou desafios de relacionamento. Perder-se nos desejos ou necessidades dos outros pode desviá-lo do seu verdadeiro propósito e distanciá-lo da sua autenticidade. Hoje o convite é para viver a sua vida com paixão, alegria e diversão, pois estes são os verdadeiros catalisadores para manifestar os seus desejos e atrair para você aquilo que você realmente almeja. No domínio dos relacionamentos, este é um momento crucial para promover a consciência emocional. Se você estiver navegando em águas turbulentas com um ente querido, aproveite esta oportunidade para se conectar com seu verdadeiro espírito e ouvir sua intuição. A independência emocional e o autocuidado são essenciais para manter o equilíbrio e o bem-estar. A resistência pode estar presente hoje, manifestando-se como uma barreira para alcançar o seu eu autêntico. Reflita sobre o que você está retendo ou controlando e considere como a liberação desses bloqueios pode libertá-lo e permitir que você flua mais facilmente em direção aos seus objetivos e desejos. No amor e nos relacionamentos, a mensagem é clara: dar traz receber. Concentre-se em oferecer compromisso, presença, paciência e intimidade e observe como isso transforma suas conexões mais próximas. Mude a sua perspectiva da busca de satisfação externa para a alegria no ato de dar, e você verá como isso fortalece os laços e melhora o seu bem-estar emocional. Por último, se você sente que o amor ainda não entrou em sua vida ou está esperando por uma conexão mais profunda, confie que o universo tem um plano para você. Deixe de lado a impaciência e a preocupação e mergulhe em atividades que o encham de alegria e diversão. Lembre-se de que o prazer e a felicidade são magnéticos, atraindo para você o que você mais deseja. Virgem, hoje é um dia para reorientar, liberar e aproveitar. Lembre-se, quando você está alinhado consigo mesmo, a vida flui com mais facilidade e as manifestações dos seus desejos se tornam mais acessíveis. Viva este dia com o coração aberto e um sorriso, sabendo que você está no caminho certo para a sua verdadeira essência e felicidade. Leitura de tarô de hoje para o seu signo. O peregrino, seu dia começa com uma energia de introspecção e desenvolvimento pessoal. É um momento ideal para se dedicar apenas aos seus projetos e paixões. Procure espaços tranquilos onde você possa se concentrar e aprender o que precisa para alcançar seus objetivos. Hoje, mais do que nunca, o seu caminho de crescimento é uma jornada pessoal que você deve empreender com confiança e determinação. A reunião. Ao longo do dia, surge uma oportunidade para uma reunião significativa. Esta não é uma reunião casual, mas sim uma reunião que poderá ter um grande impacto nos seus projetos ou aspirações pessoais. Talvez seja a hora de unir forças com outra pessoa, talvez para colaborar em um projeto que exija sua atenção e dedicação. Esteja aberto a discussões e troca de ideias, pois poderão surgir soluções inovadoras e benéficas. A restrição. Neste dia, você enfrentará o desafio da autodisciplina. Talvez você precise fazer sacrifícios temporários para atingir seus objetivos de longo prazo. Lembre-se de que a verdadeira força reside na sua capacidade de resistir às tentações momentâneas em favor de benefícios maiores e duradouros. Paciência e maturidade serão seus melhores aliados. A retirada e escurecimento da luz. Reflita sobre as situações ou relacionamentos que não lhe servem mais. Este é um momento crucial para deixar ir e permitir-se evoluir para sua melhor versão. Embora o processo de desapego possa ser desafiador, é necessário para o seu crescimento. Confie que, ao liberar o que não o beneficia mais, você abre espaço para novas oportunidades e bênçãos. Página de espadas. Sua curiosidade intelectual se intensifica hoje. Este é um ótimo momento para aprender algo novo ou compartilhar seu conhecimento com outras pessoas. A educação e a comunicação são especialmente favorecidas. Quer você decida se inscrever em um curso, ler um livro ou ensinar, sua sede de conhecimento será o seu guia. Roda da fortuna. Na esfera do amor, prepare-se para uma surpresa. Esteja você solteiro ou em um relacionamento, uma proposta inesperada e emocionante está no horizonte. Pode ser um avanço em um relacionamento existente ou um novo convite que abre você para experiências românticas apaixonantes. Fique aberto e receptivo ao que o destino reserva para você. Virgem, este é um dia de reflexão pessoal, aprendizado e abertura ao amor. As cartas sugerem um caminho para a autodescoberta e a colaboração significativa. Lembre-se de que os sacrifícios de hoje são as sementes do sucesso de amanhã. Mantenha fé em seus próprios processos de mudança e permaneça aberto às surpresas do amor. A energia está preparada para levá-lo a uma profunda evolução pessoal e emocional. Confie em você e no universo, pois você está no limiar de experiências transformadoras. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Na área financeira, Virgem, hoje é um dia para reconhecer e valorizar as lições aprendidas com suas experiências. Estas lições são pedras angulares no seu caminho para a estabilidade econômica e a prosperidade. É hora de aplicar esse conhecimento adquirido em decisões financeiras inteligentes e práticas. Mantenha a mente aberta para novas oportunidades de aprendizagem que possam surgir, pois cada uma delas traz consigo a promessa de crescimento e melhoria em suas finanças. A sorte sorri para você quando você se concentra no crescimento pessoal e na autenticidade. Ao viver uma vida alinhada com seus verdadeiros desejos e paixões, você naturalmente atrai abundância para a sua vida. Hoje, deixe sua intuição guiá-la em direção às oportunidades que ressoam em seu ser interior. Confie que o universo lhe fornecerá o que você precisa no momento certo, desde que você mantenha sua vibração em sintonia com a gratidão e a abundância. Lembre-se, Virgem, que sua relação com o dinheiro e a sorte também é reflexo do seu estado interno. Ao cultivar sentimentos de merecimento e confiança em suas habilidades, você se abre para maiores bênçãos financeiras e oportunidades de sucesso. Hoje, concentre-se em visualizar seus objetivos financeiros alcançados com alegria e em acreditar firmemente em sua capacidade de manifestar a prosperidade que deseja. O tarot dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 14 de março são 26, 35, 44, 12, 30, 7. Amor diário. No nível amoroso, Virgem, este é um momento de introspecção e profunda conexão emocional, tanto consigo mesmo quanto com seu parceiro ou futuro parceiro. A energia do dia convida você a cultivar paciência, compreensão e comprometimento em seus relacionamentos. Ao oferecer sua presença e escuta ativa, você fortalece os laços afetivos e cria um ambiente de confiança mútua e amor incondicional. Se você está solteiro, a mensagem é clara, o amor está a caminho, se preparando para entrar na sua vida. É importante que você mantenha uma atitude positiva e aberta, confiando que o universo tem um encontro significativo preparado para você. Em vez de focar na falta, passe esse tempo aproveitando a sua companhia e realizando atividades que te encham de alegria e satisfação pessoal. Para quem está em um relacionamento, hoje é um dia para refletir sobre a importância de dar sem esperar receber. Este ato altruísta de amor não apenas enriquece o relacionamento, mas também enche você de felicidade e gratidão. Ao se concentrar em fazer seu parceiro feliz, você descobrirá que o amor verdadeiro se baseia no apoio mútuo e no crescimento conjunto. Celebre o amor em todas as suas formas e você verá como seu vínculo amoroso será fortalecido. No trabalho. No ambiente de trabalho, Virgem, hoje se destaca a importância de aplicar os aprendizados em sua trajetória profissional. Cada desafio enfrentado e superado preparou você para este momento, dando-lhe a sabedoria e a experiência necessárias para avançar em sua carreira. Considere este dia como uma oportunidade para avaliar sua trajetória e planejar seus próximos passos com confiança e determinação. Colaboração e trabalho em equipe são fundamentais para o seu sucesso profissional hoje. Ao compartilhar seus conhecimentos e experiências com os colegas, você não apenas contribui para o crescimento coletivo, mas também se posiciona como um líder natural em seu ambiente de trabalho. Lembre-se de que a generosidade e o apoio mútuo são essenciais para criar um ambiente de trabalho positivo e produtivo. Manter uma atitude aberta em relação à aprendizagem contínua e à adaptabilidade. O mundo do trabalho está em constante mudança e a sua capacidade de se atualizar e evoluir com ele determinará o seu sucesso a longo prazo. Hoje, passe um tempo explorando novas habilidades ou conhecimentos que possam enriquecer seu perfil profissional. Esse esforço não só abrirá novas portas para você, mas também o manterá motivado e comprometido com seu crescimento pessoal e profissional. Saúde. Quanto à sua saúde, Virgem, hoje te chama a prestar atenção ao seu bem-estar emocional e físico. A conexão entre mente e corpo é mais forte do que você imagina, e cuidar de uma faceta beneficia a outra. Incorpore práticas de atenção plena e meditação em sua rotina diária para manter o equilíbrio interno e reduzir o estresse. A natureza pode ser sua grande aliada na busca pela paz e pelo rejuvenescimento. Passe algum tempo ao ar livre, respirando ar fresco e conectando-se com o ambiente natural. Esta prática simples não só melhorará o seu humor, mas também lhe proporcionará uma nova perspectiva e vitalidade. Lembre-se de que o autocuidado é essencial. Ouça o seu corpo e responda às suas necessidades, seja através de uma alimentação equilibrada, exercício regular ou descanso suficiente. Hoje, faça da sua saúde uma prioridade e você verá como sua energia e sua capacidade de enfrentar os desafios diários serão potencializadas. Família e amigos. No âmbito familiar, Virgem, este é o momento para estreitar laços e estimular a comunicação aberta e honesta com seus entes queridos. Os relacionamentos familiares podem ser uma fonte de apoio e amor incondicional, mas requerem cuidado e atenção para prosperar. Hoje, reserve um tempo para se conectar com sua família, demonstrando seu apreço e gratidão pela presença deles em sua vida. Podem surgir conflitos ou mal-entendidos, mas lembre-se que a compreensão e a empatia são a chave para superá-los. Concentre-se em ouvir ativamente e expressar seus sentimentos de forma construtiva. Ao abordar as diferenças com amor e respeito, você encontrará soluções que beneficiam todos os envolvidos. Faça deste dia uma oportunidade para criar memórias positivas com sua família. Planejem atividades que vocês gostem juntos, fortalecendo o vínculo familiar e aproveitando a companhia um do outro. Lembre-se que os momentos felizes compartilhados são a base de um relacionamento familiar sólido e harmonioso. Compatibilidade. Hoje, Virgem, sua compatibilidade está especialmente fortalecida com signos de terra como Touro e Capricórnio. Esses signos compartilham seu apreço pela estabilidade, pelo trabalho árduo e pelo pragmatismo, que podem resultar em interações harmoniosas e produtivas. Juntos, vocês podem encontrar pontos em comum em projetos e discussões, apoiando-se mutuamente no alcance de metas. Porém, não subestime o poder dos signos de água como Câncer e Peixes, cuja sensibilidade e intuição podem lhe oferecer uma perspectiva diferente e enriquecedora. Esses sinais podem ajudá-lo a se conectar com suas emoções e aprofundar seus relacionamentos interpessoais. Lembre-se de que a compatibilidade não se limita aos signos do zodíaco, mas também se baseia no esforço e na compreensão mútua. Abra seu coração e sua mente para as diferenças e você encontrará valor em todas as suas conexões, independentemente do seu signo. Sua cor da sorte hoje. Sua cor de hoje, Virgem, é verde. Esta cor simboliza crescimento, renovação e equilíbrio, ressoando com a sua busca por harmonia e bem-estar. Verde lembra você de permanecer com os pés no chão enquanto persegue seus sonhos e inspira você a viver em alinhamento com seus valores e desejos mais profundos. Incorpore esta cor em sua roupa ou ambiente para atrair energias positivas e promover um estado de calma e rejuvenescimento. A frase do dia. A verdadeira viagem de descoberta não consiste em procurar novas paisagens, mas em ter novos olhos. Marcel Proust. Esta frase ressoa profundamente com a sua jornada hoje, Virgem, convidando você a ver o seu mundo de uma perspectiva renovada. Abrace as mudanças e os desafios como oportunidades para crescer e aprender. Ao mudar sua percepção, você descobrirá belezas e possibilidades no cotidiano, abrindo-se para novas experiências e manifestando seus sonhos com alegria e gratidão. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodiac Attraction sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia!